carne marra do Grande Siena. Não tá entrando a quinta e fazendo barulho. Essa é a carne marra do Grande Siena. Eu desmontei já ela aqui para mostrar o defeito. A engrenagem de quinta, ela estrombou fezerado. Eu tenho que trocar essa engrenagem. E a quinta também não entrava, também o motivo dela, e fazendo zoada. A zoada, o peão, isso aqui é um peão, uma peça só. Para trocar esse fresado aqui, tem que trocar o peão todinho por causa dessa engrenagem. Já rodou liso. Tá rodando liso. Defeito vai ser essa engrenagem com esse peão. E a engrenagem de quinta já tá com os dentes tudo torto aqui para saltar a marcha. Mostrando aqui. Eu vou mostrar essas peças ao cliente. Quando eu tiver com essas peças em mão, eu faço outro vídeo mostrando como é o fresado. Aqui tem um pouquinho de fresado aqui desse lado. Dá pra ver aí, né? Vendo? Comeu o fresado. Quando a gente bota do outro lado, ela segura. Quando bota o lado normal para trabalhar, ó, ela não segura. Aí, esses a gente chama aqui de cachorrinho, né? De trava, né? Trava os anéis. Também tá soltando as esferazinhas. Que essas esferas ficam aqui dentro. Quando essas esferas ficam saltando assim, elas ficam com ruim de entrar as marchas. Ela tá ser grudada, não sair da causa, né? Vai causando as machucaduras e engrenar. Que é os anéis conservador. Aqui é a carne macha. Tem muita gente que tira a carne macha para trocar isso aqui. Eu mesmo, pessoalmente, eu monto ela todinha no canto. Tira essa parte aqui e deixa essa parte aqui no canto lá do carro. Mas como não foi eu que tirei, o mecânico não sabe, aí tem que trazer a carne macha completa. Mas eu fazendo aqui, eu faço ela no canto. Eu troco essas peças tudo no canto. Que desmonta ela, deixa essa parte aqui do motor no canto. A suspensão e tudo. Eu vou voltar com essa outra peça aqui, nova, para lhe mostrar que o fresado dela tem que ser grosso, igual esse aqui, ó. Esse aqui também tem a metade comido já, ó. E bem, se o dono não quiser, compra só a engrenagem e bota nesse fresado. Com pouco tempo, vai tirar ele do prego, né? Acaba não tiver muito dinheiro, chegar aperreado, compra só essa engrenagem, bota esse peão aqui e fica para a sorte dele. Pode durar muito tempo, pode durar nada. Porque quando a gente bota do outro lado, ela segura. E quando eu tiver essas peças na mão, eu vou voltar mostrando a peça boa e montar a carne mais do ombro para ele botar no canto. E deixa... Se você gostou do vídeo, deixa um like para nós aí, para a gente mostrar montando a carne macha.